Chegando aqui na festa de quem? Patrícia de Sabri. Oi, Patrícia. Tudo bem? Tudo bem, e você? Festa, o que você tá achando da festa? Pois é, eu sempre chego mais ou menos cedo, assim. Eu tenho um lado meio germânico nesse sentido. Mas eu tô achando que já tem muita gente. Badaladíssimo. Então, a quem? 9 anos, né? E uma revista que cobre todos os eventos. O que você acha da revista? Bom, eu tenho muita história com a revista, porque afinal já tiveram vários assuntos que foram retratados nela, e eu tenho que dizer que eu sou fã incondicional, porque eu sempre fui muito bem tratada, sempre houve muita fidelidade assim, da revista com as minhas histórias. Então é muito gostoso, quando você é convidado para participar, você sempre participa, porque você sabe que não vai ter problema. Algum projeto que você está envolvida? Tô voltando agora, né, da Europa. Eu morei na Europa 4 anos e meio e agora que eu tô começando a correr atrás, assim. Mas se Deus quiser, final do ano vai ter alguma coisa já em vista. Sorte! Obrigada! Tchau. Parabéns pra quem?